Cara, acredito que sim. Acho que até pela fase da equipe, né? Graças a Deus a gente vem conseguindo ter bons resultados. Além disso, a gente está conseguindo ter um bom desempenho dentro de campo. Então, fico muito feliz, não só com a minha atuação, mas com toda a equipe. Ah, como eu falei, é muito importante, né, esses jogos que a gente vem fazendo, principalmente para a confiança. A gente sabe que o campeonato brasileiro, principalmente, é um campeonato muito difícil. A gente tem feito bons jogos e com isso o resultado vem, então eu fico muito feliz. Ah, cara, é o Caldeirão, né? Como todo mundo sabe, é a força da nossa torcida lá, a torcida é muito apaixonada, então é bem empolgante. A expectativa alta, né? A gente sabe da força do Inter lá, mas a gente vai para conseguir fazer um bom jogo e, se Deus quiser, trazer os 3 pontos para o Rio de Janeiro.